Fala galera, o Targino aqui trazendo mais um vídeo de Euro Truck Simulator 2, galera, trazendo mais um vídeo de mod para o canal. Mas dessa vez aqui, como vocês viram no título aí, estou trazendo Camaro, mano. É isso aí, o mod do Camaro. Tá lembrando, você se não é inscrito no canal ainda, não se esqueça de se inscrever clicando no botão embaixo e de deixar aquele like que é para fortalecer. E o link para o download do mod vai estar também na descrição, tá? Vamos lá na concessionária da Mercedes, que ele vai estar lá na concessionária da Mercedes, beleza? Vamos visitar aqui rapidinho. E aqui está ele, mano. Olha o Camaro. Pica, né? Show de bola, mano. Vamos configurar ele aqui. Vamos ver o que a gente pode estar mudando. Cabine não muda. Chassi não muda. Motor muda. Vou botar um 280. Transmissão não sei. Painel não vou mexer. Deixar o painel original do Camaro aqui, ó. Como vocês podem estar vendo. Ó, volante esportivo. Os bancos esportivos também. Ó, tá show, hein? Mod. Tá muito bonito o mod, hein? Tá, agora vamos aqui. A cor, vocês devem imaginar qual cor que eu vou colocar aí, né? Não tem como colocar outra cor se não for essa. Amarelo. Camaro amarelo, galera. E aí está o camarão amarelo. Aqui não mudamos acessórios e também não mudamos aqui dentro, tá? Vamos confirmar o pedido. E vamos ver como é que ele é na pista, tá? Vamos escutar o ronco desse motor, beleza?